formação de utilidade pública e com isso, toda essa relação, faz com que a gente tenha mais condições de oferecer um conteúdo com mais qualidade e mais direto ao ponto para o nosso ideal, para o nosso usuário de melhor qualidade. Olha lá, e TZ Black tá matando o Geraldo. Já matou dois até agora. Derma o Daniel. A gente preparou a redação para que consiga entregar as informações no formato, na hora e no tempo que o nosso usuário. Obrigado. Vou jogar de dois essa partida. Ô, Di, se você achar uma 12 antiga, me dá. Tá. Vou pegar dois aqui, ó. Tem cara aqui na frente. Tem cara no 210. Bora, meu. É o churrasco. Churrasco. Tem a mina aqui na tirolesa. Provavelmente é o cara que tava lá na frente que eu falei. É. Bora lá pra frente mesmo. Tem que trocar de arma. Vai dar taga, Cintia. Oi? A gente muda lá. Na onde? O cara era líder de lá. Era líder. Cara, mais Saga sim, mas a tag até saga, né? A tag é saga, né? Essa mesmo. Ele até me chamou pro pai pra lá. É W, pô. Derma do LD? Oi? Derma do LD? Eu que te pergunto, pô. Eu não sou irmão dele, não, pô. Eu pensei que era. Não. Por aí dois aqui em cima.
Puta, aí é o pior. Cadê o viado? Oi? Cadê? É. Pegou, né? O quê, pô? Colete dois, viado. Tô sem colete. É, tipo, colete dois, ó. Tem cara aqui, ó. Tem cara aqui, tem cara aqui. Tá no S. Lá embaixo, capitão. Tá meti... Tira não, boi. Tô sem colete, tem que acabar com ele. Os caras, acho que eu já não vi essas merda. Se não era ficar muito fácil. Tem cara aqui em cima. Tá, abriu de capa. 78 e lá eu tirei. Pera aí, vou tentar pegar de costas. Pega o carro, pretinho, vai embora. Flanqueado aqui também. Eu matei o DT. Ah, velho, na moral. Pô. Pô, mano, esse cara de SKS tá osso, velho. Cara chato. Chegou embaixo, tava tirando o outro. Chegou embaixo. Dá pra salvar aí os caras aí? Salvou já. Dá kit aí, tô sem kit. Kit. Kit, kit. Desceu pra baixo. Boa, moleque. Travando demais. Humilha ele, faz docinha, faz docinha. Joga assim, tem uma lá. Já chamei ele, pô, desde lá. Véi, falta 32 pontos pra me pegar de uma 4. Ô, gente, não tem uma. Alguém foi? Vou ver 3 aqui, seus caras, ó. Oi. Só quem tem a morte por dia. Eu não entendi não, foi. Eu tô falando que a morte do Rico. Zoadeira da porra. Ah.
Não, deixa eu pegar. Eu tô sem kit. É com você nesse momento. Cara ali embaixo, Bora rajar nós três, Não! Ah, yeah. Pela merda, dava. Pega a safe, que é um só, Mataram ele. Ficaram lá embaixo. Nossa, esse cara não atira nesse cara daqui cima, não? Eu vim nesse mapa. Tá foda, tem kit não? Vem. Tô sem kit. Merda. Ah, é a pistolinha de cura, Odin, era só ter usado isso aí. Ia ser usado lá, você ia sobrevivido, viado. Não gostei. Pega pro esquerda, Ah, mete bala. Ah, se tivesse com a pistolinha de cura ali, você tinha me salvado, pô. Eu tava sem kit. Mas tá rolando o vídeo, pô. Tá bom, não que tá travando muito. Eu vou ter que parar de gravar. Pega pedra, os caras vão morrer pro gás. Aí. Boa. Agora foca no outro, Odin. Foca no outro. Pega essa árvore da frente, ou senão essa casa aí, a curva da casa. Aí, na sua frente lá. Aí, dá uma segurada aí, Odin. Boa. Vídeo. Vou postar aí lá. Isso. Top. Vou postar aí lá, fazer o quê? Não morri ali, mas porque tá travando muito, cara. É o C4 Squad. Eu também busquei, mano. Ah, não é. Tem gente atirando aí. Tomara que feche pro C. Fechou pro C. Partida é sua, garoto. Top. Só vem, pai.
Cuidado, costas. Dá umas olhadinhas nas costas. Neguinho ali, ó. Ali, ó. Isso, tira a cara. Deixa quieto, deixa quieto. Aí, Odin. Aí. Caramba, velho. Jogou muito, velho. Olha lá. Quase. Quase que tomou. Quase que estou. Tinha mesmo.